Boa tarde, manos e amanas. Boa tarde, meus inscritos favoritos. Beijo no coração de cada um de vocês. Dessa vez estamos chegando na cidade de Salgueiro. Salgueiro, Pernambuco, pessoal. Salgueiro, Pernambuco. Também pertinho da divisa com a Bahia. Estamos a poucos quilômetros de Ibó. Na Bahia. Benegó, na real, né? A travessia do São Francisco ali. Então a gente está bem pertinho. Estamos bem pertinho da divisa Pernambuco com a Bahia. A gente está chegando na cidade de Salgueiro, Pernambuco, seguindo viagem para Joinville, Santa Catarina, galera. Lembrando que eu estava na casa dos meus velhinhos lá, do meu pai, minha mãe, meus irmãos, muito bom. Cidade de Iguatu, Ceará, Vila Cariazeira, bom demais, cara. Pena que acabou as férias, mas gostoso demais, cara. Porra. Porra, muito bacana. Olha, você tem que agradecer a Deus e a todos eles lá, porque. Né, Muri? Sim, muito bom. Bom demais, ó. Aqui, galera, Salgueiro aí, ó. Chegamos na cidade de Salgueiro, ó. Olha, diesel 443. Entendeu? O diesel que chegou a 8, tá 443. A gasolina tá meio saguada, 6,28. Mas quando nós viemos, nós já pagamos 6 e pouquinho já. 5 e... quase 6, né? 5,86 nós pagamos.